Por volta de 1526 a.C., nas vastas planícies aluviais de Gósen, onde o Nilo serpenteava como uma veia pulsante de vida e morte sob o sol impiedoso do delta egípcio, o ar pairava espesso com o cheiro acre de lama úmida misturada ao suor salgado de incontáveis escravos hebreus. O calor do meio-dia pressionava contra a pele como uma fornalha aberta, fazendo com que as gotas de transpiração escorressem em riachos tortuosos pelas costas arqueadas dos trabalhadores, cujos músculos, tensos e inchados de fadiga eterna, erguiam tijolos de barro cozido sob os chicotes sibilantes dos capatazes egípcios. Você sente o peso dessa opressão no peito, como se o próprio ar conspirasse para sufocar a esperança. Enquanto o vento quente do deserto sussurra promessas antigas de uma terra prometida, ecoando o pacto inquebrantável de Abraão com o Deus Altíssimo, agora testado nas fornalhas da aflição. Nas sombras tremeluzentes de uma choça humilde, tecida de juncos secos e peles endurecidas pelo sol, Jocabede, esposa de Amram, da tribo de Levi, sentia as contrações iniciais rasgarem seu ventre como lâminas de ferro aquecido. Seu corpo, marcado pelas cicatrizes invisíveis de anos de servidão, as mãos calejadas de fiar linho para os celeiros do faraó, os pés inchados de pisar a lama pegajosa dos campos irrigados, agora pulsava com a urgência primal da vida nova. O odor de terra úmida e ervas secas impregnava o ar confinado, misturando-se ao leve aroma de incenso que ela acendera em segredo sobre um altar improvisado de pedras lisas, suplicando ao Senhor dos Exércitos por misericórdia em meio ao decreto sanguinário do faraó. Por que agora, ó Eterno? Murmurava ela em seu coração, enquanto o suor frio da agonia perlava sua fronte enrugada prematuramente, e o som distante dos gemidos de outras parturientes hebreias ecoava como um coro fúnebre pelas vielas poeirentas de Gósen. Amram, seu esposo, homem de ombros largos forjados no jugo da escravidão, mas com olhos flamejantes de fé inabalável, ajoelhava-se ao lado dela, suas mãos ásperas envolvendo as dela com uma ternura que contrastava com a brutalidade do mundo exterior. O calor de sua palma contra a dela era como uma âncora em meio à tempestade, evocando memórias de noites sob as estrelas onde recitavam os juramentos de Javé a seus antepassados. A promessa de multiplicação como as areias do mar, agora ameaçada pelo edito real que ordenava afogar todo menino hebreu nas águas do Nilo. Seu peito subia e descia em respirações profundas, controladas, enquanto ele orava em voz baixa, as palavras hebraicas antigas rolando como mel sobre sua língua. Tu que libertaste Abraão da fornalha de Ur, salva esta semente de Israel. Fora da choça, o sol poente tingia o céu de sangue, como um presságio, e o balido distante das ovelhas misturava-se ao clangor dos martelos egípcios, moldando correntes para os rebeldes. Miriam, a filha mais velha, de 11 anos, mas com a sabedoria de uma profetisa, espiava pela fenda na cortina de junco, seus olhos escuros vigilantes como os de uma águia sobre o ninho. O vento carregava o fedor dos corpos exaustos, retornando dos campos, e ela via as mães hebreias carregando cestos vazios, seus rostos encobertos por véus empoeirados, sussurrando sobre o último menino lançado ao rio, cujos gritos foram silenciados pelas correntezas famintas. Seu coração de criança batia com o peso de uma responsabilidade sobrenatural, pois em sonhos Javé lhe revelara visões de um libertador surgindo das águas, e agora, sentindo o ar carregado de tensão divina, ela mordia o lábio inferior, o gosto metálico de sangue misturando-se à poeira em sua boca seca. Mãe, aguenta, pensava ela, enquanto o som das contrações de Jocabede enchia o espaço como trovões abafados.
horas se arrastaram como eternidades sob o teto baixo, o ar ficando mais denso, com o cheiro metálico de sangue e o vapor quente do esforço. Joquebede gritava, um som primal que rasgava a noite incipiente, ecoando pelos campos onde tochas egípcias piscavam como olhos malignos. Seus músculos abdominais contraíam-se em ondas de agonia ardente, cada uma como se o próprio decreto do faraó apertasse suas entranhas, e ela via, em flashes de delírio, as faces de seus ancestrais. Levi, o filho de Jacó, cuja bênção agora parecia distante como as montanhas de Canaã. Amram limpava seu rosto com um pano úmido do Nilo, a água fresca contrastando com o fogo interno dela, e sussurrava salmos de entrega. Nas tuas mãos entrego o fruto do meu ventre, ó tu que és fiel ao concerto eterno. Finalmente, com um último empurrão que pareceu despedaçar seu ser, o bebê emergiu, seu choro agudo cortando o silêncio como uma lâmina de luz em trevas egípcias. O corpinho escorregadio, coberto de vernix e sangue, pulsava com vida voraz, os pulmõezinhos inflando-se em golfadas de ar impregnado de fumaça de fogueiras hebreias. Joquebede o ergueu contra o peito, sentindo o calor úmido de sua pele contra a dela, o coração minúsculo galopando como um cervo fugidio, e lágrimas quentes escorreram por suas faces, salgadas como as águas do Mar Vermelho que um dia engolfariam os opressores. Moisés, sussurrou ela, nome inspirado nas águas que tanto temia, sem saber que profecia tecia com aquela sílaba. Amram, com olhos úmidos de reverência, ungiu a fronte do menino com óleo de oliva consagrado, o aroma terroso elevando-se como uma oferta, enquanto Miriam dançava em círculos suaves, tamborilando os dedos no ar ao ritmo de um cântico profético que brotava de seu espírito. Os dias seguintes foram um vórtice de sussurros aterrorizados e vigília constante. Gósen fervilhava com o rumor do decreto. Parteiras hebreias como Puá e Sifrá desafiavam o faraó, mentindo aos seus olhos cruéis para preservar a prole de Israel. Mas o medo serpenteava como a hidra do Nilo, devorando corações maternos. Joquebede amamentava o filho nas sombras da choça, o leite morno fluindo de seus seios doloridos, cada sucção um ato de rebelião contra o julgamento divino permitido sobre a nação pecadora que murmurava no deserto de suas almas. Você sente o peso dessa dualidade espiritual. A rebelião de Israel contra os costumes ancestrais, agora punida pela escravidão, mas também a misericórdia de Javé, tecendo redenção através da obediência de uma mãe. Amram trabalhava nos campos ao amanhecer, seus pés afundando na lama negra, o chicote roçando sua nuca como a sombra da morte, enquanto pensava no menino escondido, seu riso abafado ecoando em sua mente como um hino de esperança. 3 meses se passaram em um ritmo agonizantemente lento, cada dia uma batalha contra o inevitável. O bebê crescia robusto, seus olhos negros fixando-se nos dela com uma intensidade que transcendia o berço de junco, como se já portasse o fogo do Sinai em seu olhar. Mas o choro noturno dele, agudo e insistente, atraía olhares suspeitos dos vizinhos egípcios, cujas vilas de adobe branco erguiam-se altivas sobre as choças hebreias, exalando o cheiro de papiro queimado e cerveja fermentada. Joquebede sentia o frio da paralisia do terror subir por sua espinha vertebral ao ouvir passos de soldados reais patrulhando as margens do Nilo, suas lanças tilintando como sinos de juízo, e o vento carregava os gritos abafados de outros infantes arrastados para as águas escuras, borbulhando em bolhas de agonia final. Senhor, por que permites isto? Interrogava seu espírito, recordando as promessas de multiplicação, agora testadas no crisol da fé. Uma noite, sob um céu cravejado de estrelas que pareciam olhos do Eterno velando seu povo, Joquebede deitou o menino em seu colo,
sentindo o calor radiante de sua pele contra a frieza de sua resolução amadurecendo. O ar estava carregado com o perfume das flores de lótus flutuando rio abaixo, misturado ao mau cheiro de peixes mortos apodrecendo nas margens baixas após a cheia recente. Amram, exausto de carregar pedras para as pirâmides distantes, cujas silhuetas escuras perfuravam o horizonte como dentes de um deus falso, sentou-se ao lado dela, suas juntas estalando como galhos secos, e eles trocaram olhares carregados de um amor forjado no sofrimento. Não podemos mais escondê-lo, murmurou ele, a voz rouca como o vento do deserto, enquanto lágrimas traçavam sulcos na poeira de seu rosto. Miriam, agachada na entrada, ouvia cada palavra, seu coração apertado como um figo maduro, sabendo que o momento profetizado chegara. A decisão pulsava neles como um tambor de guerra divino. Jocabede levantou-se devagar, seus músculos protestando com dores lancinantes acumuladas de anos de labuta, e caminhou até a margem do Nilo, onde a lua prateada derramava seu brilho líquido sobre as águas negras. O rio sussurrava segredos antigos, suas correntezas frias lambendo a terra como línguas sedentas, e ela sentia o cheiro úmido de algas e crocodilos à espreita nas profundezas turvas. Em seu ventre, uma náusea de terror misturava-se à certeza sobrenatural de que Javé guiaria aquela barca frágil. Tu que separaste as águas no princípio, protege minha semente, orou ela, as palavras escapando em névoa de seu hálito quente contra a brisa noturna. Com mãos trêmulas, mas guiadas por uma graça invisível, Jocabede começou a tecer a arca de juncos. Cada fibra que ela trançava, colhida das margens lamacentas ao custo de arranhões sangrentos em suas palmas, era uma oração tecida em matéria, o cheiro resinoso dos caules frescos enchendo suas narinas, enquanto o suor escorria em gotas salgadas para dentro da trama. Amram unia as bordas com betume preto e piche fervente, o vapor acre subindo como incenso profano, queimando suas narinas e evocando o julgamento sobre Babel, mas também a preservação de Noé nas águas do dilúvio. Horas se estendiam na penumbra, iluminados por uma lamparina de óleo de oliva tremeluzente, cujas chamas dançavam sombras grotescas nas paredes de junco, como espíritos hebreus velando o ato de fé. Miriam observava, mastigando um bocado de cevada seca para aplacar a fome, seus dentes rangendo na aspereza, enquanto pensamentos proféticos giravam em sua mente. Das águas virá o Redentor. Quando a arca estava pronta, uma concha perfeita de uns 80 centímetros, impermeável e leve como a esperança, Jocabede depositou o menino no interior acolchoado com linho macio roubado dos celeiros egípcios. Ele se agitou, seus dedinhos minúsculos se fechando em punhos de protesto, o rostinho corado exalando o doce aroma de leite materno, e ela o embalou uma última vez, sentindo o ritmo suave de sua respiração contra sua face, o calor de seu corpinho como um fogo sagrado que não podia mais ocultar. Lágrimas caíam quentes sobre ele, misturando-se ao orvalho da manhã incipiente, e ela selou a tampa com um beijo, o sabor salgado de adeus impregnando seus lábios. Javé te guarde, filho do concerto, sussurrou, enquanto o sol nascente tingia o Nilo de ouro líquido, anunciando o dia fatídico. Com o coração martelando como um prisioneiro contra as grades de ferro de sua carne, Jocabede carregou a arca até a margem rasa, onde a água fria mordia seus tornozelos nus como dentes de jacaré. O limo escorregadio sob seus pés ameaçava derrubá-la, cada passo uma luta contra a correnteza que puxava como mãos espectrais, e o som das águas gorgolejantes enchia seus ouvidos com sinfonias de morte passada. Você sente o pavor gelado subir por suas pernas,
ancorando-as no lodo, enquanto o vento matinal carrega o canto distante de ibis sagrados, aves do deus egípcio, que agora zombavam de sua ousadia. Amram ficou para trás, seus punhos cerrados até os nós dos dedos embranquecerem, orando em silêncio, com lábios que tremiam como folhas ao vento. Com um gesto que ecoaria através dos milênios, Joquebede depositou a arca nas águas gentis de uma enseada protegida por papiros altos, cujas hastes sussurravam conspirações divinas. A barca balançou suavemente, embalada pela mãe rio, o choro do bebê iniciando-se fraco, um lamento que rasgou o véu do silêncio como um clarim de julgamento. Miriam, escondida entre os juncos, seu corpo imóvel como uma estátua de sal, viu a arca flutuar devagar rumo ao palácio do faraó, distante mas visível em sua opulência de colunas de alabastro e obeliscos apontando para Ra falso. Seu pulso acelerava, o suor frio escorrendo por suas costas magras, enquanto ela seguia à margem, pés afundando na lama pegajosa, o coração sussurrando. Esta é a vontade do Eterno, o turning point da redenção. As águas do Nilo carregavam a arca através de um labirinto de ilhas verdejantes, onde hipopótamos grunhiam em águas turvas e peixes saltavam em arcos prateados, o sol escaldante refletindo-se na superfície como milhares de lâminas divinas. Dentro da arca, o menino chorava agora com vigor, seu corpinho se contorcendo contra as paredes de junco, o ar confinado cheirando a betume e inocência, enquanto a barca roçava papiros, produzindo um farfalhar sussurrante como orações hebreias. Longe dali, nas galerias perfumadas do Palácio Real em Mênfis, a filha do faraó, Bateia, em lendas posteriores, de pele oliva e cabelos negros trançados com joias de lápis lazuli, descia ao Nilo para seus banhos rituais, escoltada por servas, carregando ungüentos de mirra e cistros tilintantes. O ar ao redor do banho real exalava o luxo decadente do Egito. Incenso de benjoim queimando em braseiros de bronze, o vapor morno da água aquecida por escravos nubianos e o doce aroma de flores de lótus flutuando na superfície artificial. Bateia mergulhava sua forma esguia, sentindo a água acariciar sua pele como amantes invisíveis, alheia ao decreto de seu pai, que tingia as águas de vermelho com o sangue de hebreus. Mas então, um choro fraco, penetrante como uma flecha de Cupido, cortou o ar perfumado, vindo de uma arca encalhada nos juncos próximos. Seus olhos, pintados de col negro, arregalaram-se em surpresa. O coração da princesa, endurecido por intrigas palacianas, suavizando-se involuntariamente ante aquele som de vulnerabilidade pura. Com passos graciosos sobre as lajes úmidas, o corpo ainda reluzente de óleo, Bateia aproximou-se da arca, suas servas recuando em superstição, pois hebreus eram anátema. Ela ergueu a tampa com mãos jeitosas, adornadas de anéis de ouro, e ali estava o menino, rosto rubro de pranto, olhos fixos nos dela, com uma confiança inexplicável, sua pele exalando o puro aroma da vida recém-criada. Um filho hebreu, murmurou ela, o terror do decreto de seu pai roçando sua mente como uma sombra, mas a misericórdia, eco da compaixão divina que transcende linhagens, inundou seu ser. Você sente o calor daquele corpinho em seus braços enquanto ela o ergue, o peso leve como uma promessa, o choro cessando em soluços suaves contra seu peito nu, e o vento do Nilo carregando um sussurro celestial de redenção. Miriam, emergindo dos juncos como uma visão etérea, aproximou-se com ousadia profética, seu vestido de linho cru colado ao corpo pelo orvalho, pés descalços deixando pegadas na lama sagrada. Devo chamar uma ama hebreia para criá-lo? Perguntou com voz trêmula mas firme, o sol batendo em seu rosto como unção real. Bateia, tocada por uma providência invisível,
assentiu. E assim Miriam correu, coração galopando como um potro selvagem pelas margens, trazendo Jocabede, que se aproximava agora com passos medidos, o mundo girando em câmera lenta ao seu redor. Jocabede viu seu filho nos braços da princesa, e o tempo estacou. O Nilo parou de fluir em sua percepção. O sol congelou em seu zênite, e uma onda de gratidão misturada a assombro lavou sua alma. A princesa, com voz suave como seda nilótica, disse: Esta criança será minha, criada como filha do Nilo, mas amamenta-a por salário. Jocabede pegou o menino, seus seios inchando novamente com leite abundante, o calor familiar de sua boca sugando como um selo de concerto renovado. Ali, nas margens históricas, sob o olhar de Ra falso e Javé verdadeiro, a mãe que fizera o impensável, entregar seu filho às águas da morte, recebia-o de volta pelas mãos da inimiga, mudando o curso da história para sempre. Anos se desenrolaram em camadas de mistério divino. Moisés cresceu nos palácios de adobe polido e colunas gravadas com hieróglifos de deuses alados, aprendendo os arcanos da escrita cuneiforme em tábuas de argila úmida. O cheiro de tinta fresca misturando-se ao de papiro recém-colhido. Mas, em seu coração, amamentado por Jocabede em segredo nas alcovas sombreadas, pulsava a chama hebraica. Contos sussurrados de Abraão, Isaque e Jacó, o pacto de terra e semente ecoando em seus sonhos, onde ovelhas pastavam em montanhas distantes. Jocabede, agora ama remunerada, sentia cada mamada como uma extensão de sua fé. O quarto real exalando almíscar egípcio, contrastando com o óleo sagrado que ungia sua fronte em oração noturna. Enquanto Moisés se tornava homem, músculos forjados em caçadas ao hipopótamo nas pântanos do delta, onde o rugido das feras misturava-se ao pavor dos escravos hebreus, ainda gemendo sob o jugo. O espírito de rebelião fermentava. Um dia, aos 40 anos, ele viu um capataz egípcio açoitando um hebreu até o sangue jorrar quente sobre a areia escaldante, o ar cheirando a suor e crueldade, e o fogo de Javé acendeu em suas veias. Com um golpe impulsivo, matou o opressor, enterrando-o na areia movediça que engoliu o corpo como um túmulo sem nome, o vento apagando pegadas como pecados encobertos. Fugiu para Midian, pés sangrando nas trilhas poeirentas do deserto, onde o sol castigava sua pele outrora pálida de palácio, e encontrou Refidim, terra de pastores nômades. Em Midian, junto ao poço de pedra musgosa, onde ovelhas beliscavam capins secos, Moisés defendeu as filhas de Jetro, suas varas batendo em pastores como juízos divinos, o eco reverberando nas colinas áridas. Jetro, sacerdote de Midian, com barbas grisalhas e olhos sábios como os profetas, deu-lhe Zípora em casamento, e nela ele encontrou refúgio. Noites sob tendas de pelo de cabra, o cheiro de fumaça de fogueiras misturando-se ao de carne assada, enquanto ela gerava Gerson, estrangeiro que ali habita, simbolizando o exílio que moldava o libertador. Mas o pensamento de Jocabede, agora envelhecida em Gósen, velava seus sonhos, sua voz materna ecoando como um chamado à obediência suprema. 40 anos de pastoreio moldaram Moisés, mãos calejadas, guiando rebanhos pelas encostas rochosas do Horebe, onde o vento uivava como vozes ancestrais, músculos endurecidos pelo peso das ovelhas cansadas, e espírito quebrantado pela humildade do deserto que ensina a dependência do eterno. O pacto abraâmico, outrora distante, agora queimava em seu peito como brasa, recordando o ato impensável de sua mãe que o salvara das águas para este momento de silêncio expectante. Um dia, guiando o rebanho a um vale árido além do deserto, onde o ar tremia com miragens de oásis falsos, ele avistou a sarça flamejante,
chamas dançando em folhagem verde sem consumi-la, o crepitar ecoando como trovões contidos, o cheiro de madeira queimando preenchendo suas narinas sem fumaça. Você se aproxima, pés queimando na terra quente, coração acelerando como tambores de guerra, e a voz de Javé troveja. Moisés, tira as sandálias, pois o lugar é santo. Ali, no solo partido que exala vapor sulfúrico, o Senhor revela seu nome. Eu sou o que sou, ligando o resgate de Israel ao concerto eterno, a obediência de Jocabede, que plantara a semente da redenção. Moisés protesta, língua presa como de criança, mas a vara se torna serpente, mão leprosa purificada, sinais de juízo sobre o Egito que viriam. De volta a Gósen, Jocabede, agora anciã com cabelos brancos como lã de ovelha, ouve rumores do profeta fugitivo, retornando com o irmão Aarão, cujo cajado floresce em amêndoas, como prova de autoridade levítica. Seu coração, marcado pelas cicatrizes do sacrifício materno, pulsa com assombro reverente. O menino das águas agora confrontaria o faraó em seu trono de ébano, pragas caindo como julgamento sobre a rebelião egípcia, Nilo em sangue cheirando a carnificina, rãs crocitando em palácios, piolhos mordendo peles reais. Cada praga era um eco do ato impensável, ampliando a misericórdia de Javé sobre seu povo pecador. A Páscoa se aproxima. Cordeiros imolados em umbros hebreus, sangue pingando viscoso em vergas de portas, o cheiro ferroso misturando-se ao de pão azimo, assando em fogueiras noturnas. Jocabede unge a porta com isopo, recordando o betume da arca, e o anjo da morte passa, gemidos egípcios rasgando a noite como velhos terrores do Nilo. O êxodo irrompe, hebreus marchando com massas de massa crua nos ombros, pés pisando lama endurecida, rumo ao Mar Vermelho, onde águas se erguem como muralhas, o vento uivante carregando o pavor de carros de guerra, afogando-se em bolhas espumosas. No Sinai, sob trovões que estremecem ossos, Moisés recebe as tábuas, e Jocabede, entre o povo, sente o cumprimento. Sua escolha desesperada tecera o fio da lei, marcando o turning point da nação redimida. Mas o silêncio pós-revelação é profundo, o deserto quieto, como o ventre materno, onde obediência e misericórdia se entrelaçam eternamente, e a mãe que fizera o impensável contempla o legado em quietude assombrada, o sol poente tingindo o horizonte de promessas ainda não cumpridas, enquanto o vento sussurra nomes de gerações futuras. Ato 2. Mas o êxtase do Sinai evapora como orvalho sob o sol impiedoso do deserto. Jocabede, agora sombra entre as tendas de pele de cabra, vê o bezerro dourado erguido nas planícies debaixo do monte. Fundido do ouro das orelhas egípcias, ídolo reluzente que dança em orgias profanas, tambores ecoando como coração apóstata. Moisés desce, tábuas estilhaçando-se em fúria divina, rosto flamejante como brasa de sarça ardente, e o povo treme, Aarão gaguejando desculpas débeis. Jocabede, com mãos trêmulas que outrora selaram a arca, clama em silêncio. Meu filho, a semente que plantei floresce em juízo, não em rebelião. 40 anos se desenrolam como fio de tear divino, areias escaldantes lambendo pés calejados, maná caindo como flocos de coroa branca ao amanhecer, codornizes gordas tombando em glutonaria punida. Jocabede envelhece, ossos frágeis como varas de junco, olhos turvos fixos no horizonte de Canaã. Terra pingando leite e mel prometida ao neto que nunca viu. Espias voltam com uvas gigantes de Eshcol, mas 10 murmuram pavor de gigantes anáceos, muralhas intransponíveis, e o povo soluça em covardia, clamando por volta ao Egito de panelas de carne. Javé ira-se,
geração má não verá a terra jurada a Abraão. E Moisés intercede, corpo prostrado 40 dias em jejum, enquanto serpentes ardentes mordem carnes rebeldes. Bronze da serpente erguida como antídoto, prefigurando o filho suspenso em madeiro futuro. Jocabede, entre os anciãos, unge feridas com bálsamo de Galaadita, recordando o sangue do cordeiro na Páscoa. Sua obediência materna agora espelha a paciência de Javé, que preserva um remanescente fiel. Coré, Datã e Abirão rebelam-se, terra abrindo-se em goela faminta, engolindo tendas e rebelião em pó sufocante. Arão floresce novamente, amêndoas brotando em cajado seco perante os príncipes, prova de linhagem sacerdotal que Jocabede intuíra no berço de junco. No limiar de Moabe, Moisés sobe o Nebo, olhos varrendo Gileade e o Jordão reluzente, Canaã estendendo-se como manto esmeralda intocado. Não passarás, diz Javé, e o profeta tomba, sepultado em vales ignotos, beijado pela terra que tanto ansiara. Jocabede, já próxima do Sheol, ouve o lamento do povo. Moisés, servo de Javé, morreu. E sorri em quietude, vendo o ciclo completo. Do Nilo ao Jordão, sua semente tecera a ponte da redenção. Josué ergue-se, cajado na mão, rios parando em reverência, e as muralhas de Jericó ruem em trombetas estridentes, enquanto gerações pisam uvas de vitória. Jocabede fecha os olhos, cabelos brancos entrelaçados com fios de história eterna, o vento do deserto carregando seu espírito para o concerto das mães fiéis, Raabe na janela escarlate, Rute nos campos de Boaz, onde obediência impensável colhe frutos em reinos milenares. O sol poente agora banha Jericó em chamas purificadoras, promessas cumpridas em sangue e leite, e o legado da arca flutua sobre gerações, um sussurro perene. E ela fez o impensável, e Javé viu que era bom. Ato 3. Eis que o ciclo renasce em juízes sombrios. Otoniel doma reis cananeus. Débora entoa cânticos sob palmeira. Gideão ceifa midianitas com tochas e jarros. Sansão racha mandíbulas de leões e portas de Gaza. Mas Dálila tece fios de fraqueza. E o sol forte deibra o Nazireu em agonia redentora. Olhos vazios clamando, lembra-te de mim, ó Javé. Jocabede, eco nas sombras eternas, sussurra às viúvas de Israel. Fé não é força de braços, mas raiz no berço da obediência. Samuel unge Saul em Giz, alto como palmeira de Jericó, mas o rei desaba em Gilboa. Flechas filisteias bebendo seu sangue real. Davi surge do pastoreio, harpa silenciando Saul enlouquecido, pedra de funda fender testa de Golias. Tu vens com espada, eu venho em nome de Javé dos exércitos. Bate-seba banha-se em telhado, mas do adultério brota Salomão. Sabedoria tecida em templo de cedro, arca repousando em santuário de ouro, querubins velando promessas abraâmicas. Reis sucedem em glória e pó. Roboão fende reino com ídolos de bezerro. Elias chama fogo do céu em Carmelo. Eliseu multiplica viúvas em azeite e pão. Naamã mergulha 7 vezes no Jordão lamacento. Acasias tomba em janelas, Jezabel devorada por cães, e os profetas urrem. Voltai, ó rebeldes, que o braço de Javé não é curto. Jocabede ri no concerto celestial, vendo sua semente ramificar em troncos reais. De Raabe a Rute, de Tamar a Bate-seba, genealogia tecida para o leão de Judá. Babilônia ruge. Nabucodonosor arrasa muralhas. Templo em cinzas. Arca engolida em mistérios. Daniel na cova de leões. Os 3 no forno ardente. Sadraque, Mesaque e Abed-nego, dançando em chamas como serpente de bronze. Ciro abre portas do exílio. Zorobabel reconstrói altares em ruínas. Esdras lê a lei sob lágrimas. Neemias ergue muros sob escárnio. Mas o pecado solta raízes. Macabeus brandem espadas em rededicação.
Herodes tecem teias romanas. Então, no silêncio profético, o anjo paira sobre Nazaré. Ave, cheia de graça, o Senhor é contigo. Maria, descendente de Jocabede, em linhagem de mães fiéis, inclina-se em fiat humilde. Faça-se em mim, segundo a tua palavra. Ventre abrigando verbo eterno. Belém ecoa em manjedoura. Magos curvam-se em ouro e mirra. João batiza no Jordão revivido. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Cruz erguida em Gólgota, serpente de bronze comprida em corpo trespassado, está consumado, e o véu rasga de alto a baixo. Jocabede, no coro das santas, ergue mãos em júbilo. Do junco do Nilo ao madeiro do Calvário, sua ousadia materna semeou o reino imperecível. Trombetas soam em ressurreição. Muralhas do inferno ruem, e gerações pisam uvas de vindima final. E todas as famílias da terra serão benditas na sua semente. Sussurro eterno de Javé, vendo que era muito bom.